Mano, que Vai, moral vamos vai aqui. passar? Passando! Ah. Então, eu vou meter o pé correndo mesmo, foda-se. Calma aí. Será? Marcha, marcha. Marcha, marcha. Pera, cadê o carro? Tá aí, cara. Falta um carro, falta um carro. Você me dá ali. Vai aprontar, né? Oh! Vocês vão aprontar. Você me deu maluco, eu tô... Caralho! Ah, mano, qual é, Biro? Qual é?